Ratos malditos, detestáveis, horríveis. Ratos, sumam daqui! Ei, senhora. Eu voltei para cuidar dos seus gatos. Ah, sim! Você! Meus gatos? Não foi você quem me falou daquela tal de Freya? É uma deusa como você que tem gatos devotos e poderosos para lutar ao lado dela. Mostre suas garras, boa senhora. Oh, sim! Poderosos eles são mesmo. E eu, a deusa deles. Se você quiser, use esta chave e veja pessoalmente. Oh, meus belos bebezinhos. Aí estão vocês. Vão para a plantação, amigos. A batalha é de vocês. Eles deviam pegar um ar. Acho que sou mesmo como a areia que você falou. Melhor eu soltá-los para serem meus guerreiros. Gatos são seres sagrados. Eles ajudam a manter a harmonia. Seu problema com ratos foi resolvido graças a Freya. Nunca pensei que o miado dos gatos acalmaria a minha alma. Pegue essa chave. Tem umas coisas em casa. Pode levar o que quiser. O que você está vendo, Sunny?
Detone! Vá, olhos meus. Você vai pro chão! Dá picadinho! Uma ajuda seria bem-vinda! Alguém de surpresa! Não pode morrer de mim! Morre! Espalhem! Essa já vem! Marque o cadáver! Sunin, seja minha guia. Você vai pagar! Você vai pagar! Não vamos nos cuidar! Tripas!
Misericórdia! Você não vai para o paraíso! Volte aqui, me enfrente!
Deus fez o homem ereto e o que rasteja. Deus criou o lúpulo e a cevada na mesa. Se chegar perto do céu, deseja que tome outra cerveja. Beba hidromel e cumpra acompanhar, pois ninguém sabe quando o Senhor vai chegar. Então não adia sua embriaguez, quem sabe hoje seja a última vez. Talvez faça parte da minha cena. Não posso mudar, não é? Me mostra como se bebe no clã do Corvo. Você vai desmaiar sem eu nem levar isso a sério. É o que nós veremos. Deus fez o homem ereto e o que rasteja. Deus criou o lúpulo e a cevada na mesa. Se chegar perto do céu, deseja que tome outra cerveja. Beba hidromel e cumpra acompanhar, pois ninguém sabe quando o Senhor vai chegar. Então não adia sua embriaguez, quem sabe hoje seja a última vez. Sinto dedos gelados correndo por mim. Essa cerveja está envenenada. Ai, parece que Jormungandr está se mexendo no meu estômago. 100 vidas eu prometi a ela enquanto morria. Uma flecha danesa cravada no seu peito. 100 vidas pela dela. Mas há alguém que não caiu ainda. Permita-me consertar isso. Você vai morrer como a minha Ciro morreu! Quem vai morrer hoje não será eu. Thank you.
Seja meus olhos, Sunin. Pai! Precisa de alguma coisa? Rolo! Já voltou da França, então. Mas que surpresa! A Lady Astrid está bem? Está sim. Tivemos umas semanas turbulentas quando voltamos, mas ela está firme com a família. E eu estou procurando uma nova aventura. Se me lembro bem, você disse que eu acharia algo aqui com o seu clã. Isso mesmo. A sua presença é bastante necessária e muito bem-vinda. Acomode-se e em breve nós vamos navegar. Não ganhei uma vez o dia todo. Preciso virar o jogo. Ah, Orlok. Conheço bem esse jogo. Sente-se, sente-se. Os dados não vão rolar sozinhos. Vamos em frente, então. Certo. Então, vamos começar.
Interessante. Vou com esses.
sua derrota, Excelsior. Assim não. O que está havendo aqui? A sorte está do seu lado. Que azar. Quer ir de novo? Mais uma rodada. Interessante. Vou com esses. Pegue e leve comigo, hein? Ganhar de você. Melhor desistir.
com esses. Quase te vencendo. Interessante. Boa partida. Os deuses favoreceram sua mão hoje. Vamos de novo? Já deu pra mim. Estou indo. Se cuida, colega. Que tal uma incursão?